preparativos, aniversário do meu primo, com o tema neon. Oi, gente, coloquei aqui em cima os doces que eu vou utilizar, que eu já mostrei no vídeo de guloseimas pra vocês, tá bom? Então eu vou colocando na sacolinha e vou mostrando, e depois eu mostro quanto vai sobrar. Provavelmente não vai sobrar muita coisa, porque eu vou tentar rechear bem a sacolinha, porque não vai ter caixinhas, tá? Eu ia fazer as caixinhas, mas desisti, vou fazer só a sacolinha mesmo, tá bom?